Olá! Precisa tomar muito cuidado por onde anda. Antes de entrar no parque e conhecer as criaturas mais impressionantes que viveram no planeta Terra, vou contar a vocês um pouco da história da minha espécie. Vocês sabem o que significa a palavra dinossauro? Vem do latim dinossauria, que significa lagarto terrível. Nós vivemos no planeta Terra na era Mesozoica, ou era dos dinossauros, que teve seu início há cerca de 250 milhões de anos. Nessa época, havia apenas um supercontinente, chamado Pangeia. A era dos dinossauros teve três períodos bem diferentes. O primeiro período foi o Triássico. Durou entre 250 e 201 milhões de anos atrás, pois seus braços são maiores que suas pernas. É um tipo de dinossauro conhecido como saurópode. E são famosos por ficar. Esses herbívoros gigantes comiam de 200 a 400 quilos de plantas todos os dias. Pterossauro, um carnívoro voador. Que medo! Viveram durante toda a era. Aí dentro, não se movam. Thank you.
Olá, meus amores! Estamos aqui no parque temático de dinossauros. Que olha, que coisinha fofa! Aqui é o famosão, a gente tirou foto mesmo, que é aqui de esquina. Agora vamos. Fiz algumas imagens. Então apreciem as imagens. Tá, agora pegar o crush aqui. Aqui. E vamos ver mais imagens e mais do parque. Estamos andando aqui, é por volta de 5 e hoje 20. Tu te prepara. Se for usar. E aí estamos aqui na era Jura. Não vou chutar pra eu errar. Estamos vendo dinossauro, que foram os últimos que restaram. Então tá bem interessante. Estou com um dinossauro? Não, mas segundo aqui, né? Ah, tá, o filme que a gente assistiu. Eles estão em Olímpia. É, eles estão em Olímpia. Tá, aqui é o único lugar que ficou eles. Tá gostando? Tô. Muito fofo, né? Agora eu tô. Esse tá com fome. Tá aqui, ó. Acabou de matar esse coitado. Tá comendo. Daí, ali, é um casal brigando. Suponho eu. E aí, vamos continuar andando. Aqui é um playground que as crianças, se os pais ficarem olhando, pode usar. E continuamos aqui, ó, vendo os dinossauros. Que 16 a 45 metros. Tamanho do ovo. Aqui, ó. Aí aqui é o playground. As crianças podem ficar aqui brincando e os pais olhando. Temos uma banda de dinossauros.
nosso passeio aqui no Parque dos Dinossauros. E o passeio dura em torno de uma hora ou duas horas, se você quiser tirar muita foto, parar para brincar. Eu fiz algumas imagens. Espero que vocês tenham gostado. E o valor de inteiro é R$ 70,35. Valores especiais para idoso, idade de criança, eu fiz nas imagens também. De frente ao Parque dos Dinossauros fica o Hot Pit. Acho que é assim que fala. E aí também é um bom lugar. Isso aí, passa aí no caminhão na hora que você tá gravando. Mas é um bom lugar para você, águas termais e tudo. Enfim, hoje é o dia do Parque dos Dinossauros. Agora vamos pro hotel. E tem onde estacionar, não é cobrado o estacionamento, é gratuito. Mas também, ó, que nem vocês estão vendo aqui, ó, é na beira da pista, meu povo. Então, mas é bem válido, a gente veio no horário bom, a luz tá boa, ficou boas fotos. Então a gente indica e venham.